Oi, pessoal, bom dia. Agora hoje eu resolvi gravar um docinho que eu tô fazendo, fazer um vídeo pequeno. Só para não deixar de fazer vídeo, eu vou gravar. Vou fazer um doce de banana, tá? Ó, aqui tem 14 bananas pequenas. Mais ou menos assim, ó. 14 bananas. E agora, aqui na panela, coloquei um copo e meio de açúcar. Um copo e meio de açúcar. Agora eu vou deixar o açúcar ficar. E vou colocar tudo junto. Ó, tem 14 bananas aqui. Aí eu coloco aqui na panela, né? Um copo e meio de açúcar. Aí quando tiver bem amarelinho, vai ficando bom. Eu vou mexendo, né? Até derreter o açúcar todinho. Daqui a pouco vai ficar pretinho. Começa a ficar moreninho. Aí depois que tiver moreninho, pega um pouquinho de limão. Pega uma bandinha de limão. Assim, ó. E coloca dentro. Coloca aqui dentro. Gabriel. Vai ficando um cheirinho gostoso. Até amassar a bananinha todinha, viu? Quando amassar toda, quando tiver já queimadinha as bananas toda amassadinha aqui, aí coloca um pouquinho de limão dentro. Quem quer, coloca também, coloca coco. Coco ralado, coloca coco ralado aqui dentro. Eu acho que eu vou até colocar também. Ou não, vou fazer simples. Vou pegar o coco, peraí que eu já venho. Depois a gente coloca um pouquinho de coco lá dentro. Vou
falar de novo, porque tem gente que a gente fala e diz que não aprendeu, não escutou. Então, ó, aqui foi 14 bananas, dessa, mais ou menos assim, ó. 14 bananas pequenas. Um copo e meio desse aqui de açúcar. Aqui eu vou colocar umas gotas de limão, um pouco. Vai ficar muito bom, viu? Agora, se não quiser aquele doce que nem bananada, pode fazer ele mais molinho. É que a gente tem que fazer assim do começo, porque tem gente que fala que a gente não fez, né? Não foi ela que fez, não. Mas agora, tudo que eu faço, eu gosto de gravar e mostrar tudo. Daqui a pouco eu volto de novo. Depois a gente coloca um pouco de coco. Porque demora um pouquinho, né? Pra ficar pretinho. Desligar um pouquinho. Ó, gente, voltei aqui agora pra mostrar como é que ficou o doce. Tem que ficar assim, ó. Tá vendo? Tá pronto aqui, ó. Aí a gente coloca numa vasilha, um prato, né? Porque a banana ela diminui. Pra ser bastante, tem que ser mais duas ou três dúzias de banana. A panela fica assim, ó, pretinha. Daqui vocês podem colocar, colocar naquele negocinho de festa. Vai ficando assim, bonito, ó. Fica um doce muito bonito. É que tinha umas bananas aqui. Já tá com a casca pintadinha, né? Aí eu falei, não, vou fazer um docinho. E vou gravar, porque tem gente que não sabe fazer, né? Tem muita gente que sabe, mas tem muita gente que não sabe. Que nem eu já falei, minhas coisas são simples, né? É humilde. É uma coisa que a pessoa dá pra fazer, ó, fica assim, ó, bem pretinho, aí depois coloca na geladeira, aí ele fica duro, aí se quiser, até pra fazer aqueles docinhos de festa, coloca no, naquelas, eu esqueci o nome daquele negócio lá, coloca naqueles, ai meu Deus, naquele negocinho que coloca brigadeiro. E aqui também pode enrolar e fazer também o brigadeiro de banana, né? Nas festas, olha aí, ó, como fica, tá vendo? Fica assim, bem pretinho, bem durinho, porque o doce é bom assim, né? Aí quem quiser também, coloca cravo, né? E fica assim, ó, bem pretinho, o doce. Aí eu falei, eu vou fazer esse docinho.
para mostrar pro povo. Mas se quiser também, coloca um pouquinho de limão assim, ó. Corta uma bandinha assim de limão. Espreme dentro, né? Quente. Espreme dentro do doce quando estiver fervendo. E se quiser também pode colocar baunilha, né? E pode fazer ele mais branco também. Pode fazer mais branquinho, ó, gente. Tá vendo? Isso aqui dá pra fazer, pra tomar com pão, passar no pão, né? Quando for tomar café, quem gosta de doce. Aí também pode enrola assim, igual brigadeiro. Coloca no açúcar cristal. Coloca nos pratinhos também, né? Pra festa. E quem não tiver aquelas forminhas, né, de brigadeiro, que quando eu era mais nova, eu fazia muito isso aqui, ó. E enrolava assim, não, então pegava com a colher e colocava lá no, nas forminhas, enchia uma forma desse tamanho, desse doce aqui, com um cravinho. Aí coloca um cravinho em cada um, enrola no açúcar cristal, coloca um cravinho em cada um, né, daquelas forminhas, e eu saía para vender, vendia tudo. Que isso aqui é muito bom. Tudo que eu ensino, gente, é para a pessoa saber que a nossa humildade leva longe. Agora, eu fico falando assim, conversando. Teve alguém que já falou assim: ah, mas a senhora está conversando muito, por que você não faz logo a receita? Mas se a pessoa prestar atenção no que eu estou falando, e isso já faz parte da receita, né? Da gente ficar explicando, né, como que é, como que não é. Porque tem muita gente que não sabe não fazer. Faz um doce que fica branco, mas não é branco. Para ele ficar dessa cor aqui, ó, tem que queimar. Mas põe tudo junto. Não põe o açúcar primeiro, não. Põe a banana, um copo e meio de açúcar para 14 bananas. Ó, um copo e meio desse açúcar, 14 bananas. Desse tamanho pequeno. Aquelas bananas pintadinhas que ninguém quer comer, diz que a banana por dentro tá boa e por fora tá pintadinha. Em vez de jogar a banana fora, faz esse doce aqui que é muito bom, né? Que por fora tá durinho, não tá ruim. Então eu agradeço, né, pra vocês, gente. Continua se inscrevendo no meu canal. Dá um like, comente, compartilhe pra me ajudar. Que eu vou fazer muito mais receita. E se vocês me ajudarem a se inscrever, né? Vão se inscrevendo. Se vocês me ajudarem se inscrevendo e assistindo os meus vídeos, eu garanto pra você que o ano que vem eu vou ter muita receita pra dar. Porque agora já tá no final do ano, né? E também eu tô... minha fama não é muita, né? Mas se Deus quiser, eu vou... mostrar muitas receitas fáceis, muita receita que a pessoa pode fazer, né? Agora, já me pediram para me fazer outras coisas e eu vou fazer, se Deus quiser. Então, gente, ó, agora, mostrar mais uma vez como ficou o doce. Olha, ó, tá vendo? Não cai. Aqui dá para vocês venderem, se fizer e colocar na forminha. Enrola no açúcar cristal. Se não quiser, não tiver também para enrolar no açúcar cristal, não precisa não. Coloca um cravinho em cima de cada uma forminha. Eu vou... é porque eu não tenho a forminha aqui, senão eu ia mostrar, né, como fica bonito. Coloca, enrola no coco também, né, e põe cada uma forminha, coloca um cravinho. Aí vocês vão ver que doce maravilhoso, porque ele fica gostoso. Coloca o limão, né, dentro. Ele vai ficar com aquele azedinho gostoso. Muito bom. Faça que vocês vão ver como vai ficar esse doce. Então, pessoal, ó, tá, é que tá muito quente. Tá aqui, ó, o doce de banana que eu fiz pra mostrar pra vocês. Que até agora, no final do ano, dá pra fazer. Também pra colocar na mesa,
né? Para enfeitar a mesa. Pega uma bandejinha assim, pega aquelas forminhas, coloca, pega uma colher assim, ó. Uma colher, vai colocando em cada forminha, põe um cravinho em cima. E também, se quiser, coloca no açúcar cristal, põe um cravinho em cima, coloca lá na mesa, que as crianças vão gostar muito. Então, se não quiser fazer para vender também, aí na porta da sua casa, que tem muita gente que quer ganhar um dinheirinho, né? Faz, vende na porta de casa, bota uma mesinha lá, que nem eu fazia antigamente. Eu colocava uma mesa, né? E enchia de doce. E vendia os doces, tudo caseiro. Que eu fazia e vendia tudo, gente. Tudo eu vendia. Graças a Deus. Então, por isso que hoje em dia, é nessa minha humildade que eu tenho, gente, é que eu cheguei até aqui. Agora, meu canal, tenho meu canal, graças a Deus, né? Para ensinar. É porque tem dia que não dá para mim fazer. Que eu tenho que fazer almoço, tenho que fazer janta, né? Então, tem que limpar a casa, tem que fazer isso, fazer aquilo. Então, não dá para me fazer vídeo todo dia. Mas, se Deus quiser, vai chegar um... Talvez agora, em mês de janeiro, eu vou fazer... Cada dia eu vou fazer um vídeo, se Deus quiser. Então, gente, eu vou me despedindo por aqui, tá? Que até a semana que vem, ou amanhã, já me pediram para me fazer outra coisa, e eu vou fazer. O que vocês quiserem, gente, fala para mim fazer, não coisa cara, porque o meu canal, eu faço as coisas tudo, é assim, coisa barata que é para a pessoa poder comprar, né? Quando eu puder fazer uma coisa mais cara, aí eu faço. Mas se eu não puder, eu vou fazendo isso. Que nem essas bananinhas aqui, ó. Não tava... As bananas tava boa, só que tava pintadinha. E quando tá pintadinha, aqui ninguém come. Diz que a banana tá estragada, sendo que a banana nem estragada tá boa. Aí eu falei, não, eu vou fazer um doce de banana e vou mostrar como o doce ficar assim. E o fundo da panela, gente, ó, queima mesmo. É pra ficar bem queimadinho mesmo. Quando estiver queimando, não tenha medo não, tá? É que tá ficando bom. Então, eu agradeço pra vocês. Muito obrigado por tudo, Senhor. Obrigado por vocês estão se inscrevendo no meu canal. E tem um inscrito meu também que tem um canal, Eduardo Zoeira. E os vídeos dele são muito bons. Ele se inscreveu no meu canal, né? E ele falou pra mim que se eu... Pra mim, divulgar ele também. Então, eu falo pra vocês, ó. Canal é do Eduardo Zoeira. É muito engraçado o vídeo dele. Muito engraçado, muito bom. Eu dou tanta risada com o vídeo daquele menino que é até bom. Então, gente, não esquece, tá? Se inscrevam no meu canal, compartilhe, dê um like, comente, viu? Então, tchau, gente. Até amanhã, se Deus quiser. E Ele vai querer. Tchau.